Thomas. Você parece bastante abalado. Pode dizer o que aconteceu? Eu tive sonhos que não eram só sonhos. Eu tô louco. Não usamos essa palavra aqui. Oi. Eu te conheço. One pill makes you larger and one pill makes you small. And the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask Alice when she's 10 feet. Hora de voar. Quer a verdade, Neil? Vai ter que me seguir. A única coisa que importa pra você ainda está aqui. É por ela que você ainda luta. Por isso, nunca vai desistir. Você não me conhece. Não? Depois de tantos anos, vamos voltar para onde tudo começou. Voltar para Matrix.